Olá, pessoal! Eu sou a professora Zaira Dirani e vou trazer dicas de literatura para você que vai fazer o Enem. A literatura é apenas um dos componentes da prova de linguagem, que possui também as outras artes e língua estrangeira. E o que é a literatura? É uma arte também, uma arte de recriar o real segundo um determinado momento de produção. Bem, sabendo dessa informação, vamos analisar o que cobra a competência 5 do Enem. Ela trabalha com a interpretação dos textos literários, considerando o momento histórico, político, social, características específicas do autor. Ora, não vale decoreba, hein? O Enem, ele não cobra memorização de data e nome de autor. Agora, essa competência está diretamente ligada a uma próxima, que é a competência 6. Essa competência, ela vai analisar a parte estrutural do texto literário. E o que seria essa parte estrutural? Seria a função de linguagem dos vários textos, a versificação, as figuras de linguagem e, finalmente, a análise dos gêneros literários. Em relação a eles, o Enem trabalha com uma diversidade grande de estilos e gêneros também. Veja, além do poema, do conto, da crônica e do romance, aparecem outros gêneros: a tirinha, a charge, a piada, o texto instrucional. E a respeito desses textos que o Enem vai construir as suas questões. Lembrando que a prova do Enem, ela tem um caráter multidisciplinar. Você vai encontrar com frequência questões que trabalham literatura e história, literatura e filosofia, literatura e artes visuais, cênicas e musicais também. Quer praticar mais? Acesse ebc.com.br/educação e confira outras dicas para se dar bem no Enem.